programa Multimídia Caripeças 2012 para você. E é com grande alegria que a gente fala diretamente do stand da Ipetro 3R. E vamos falar com a Sueli Santana, ela que está à frente desse stand aqui. Sueli, é um prazer tê-la no programa Multimídia, falando para toda a região do Cariri. Tudo bom? Tudo bem, e você, Marcelo? Tudo jóia. Participando a Ipetro aqui também do Caripeças. Gostou da feira? Muito, muito. Superou minhas expectativas, né? Está sendo muito bom. Estou fazendo muitos negócios, contatos, muito bacana, está sendo ótimo. Isso é muito bom. E o Cariri é uma das regiões que mais cresce no Brasil. E a gente já faz grandes negócios aqui, né? A gente tem muitos clientes aqui, os negócios para a gente aqui estão cada dia melhores. Que bom. Espero que essa feira seja... que a gente colha mais ainda, mais frutos ainda. Vai impulsionar ainda mais. Muito mais, com certeza, os nossos negócios. E a Ipetro sempre trazendo também novidades. Com certeza, sempre, sempre. Sempre trazendo novidades, produtos bons, produtos de primeira. Também na Fórmula 1, na MotoGP, sempre com coisas boas aí para os nossos clientes. E é sempre bom a gente usar produtos de qualidade, porque carro é um bem, mas também é questão de segurança, né, Sueli? É, com certeza. E óleo é usado como se fosse um coração do carro mesmo, um motor, né? Então tem que ser uma coisa boa, é a vida do carro. Por isso a gente só vende primeira linha, né? Coisas de primeira qualidade. Que bom, e você tem representantes aqui atuando na região? Tenho sim, tem o Robson, que atua aqui na região. Vem aqui, Robson, vamos mostrar o Robson aqui, tudo bem, Robson? Tudo ótimo. E a região aqui é muito legal, né? Muito legal, propício, o mercado crescendo e a gente está muito animado com a prospecção dos negócios que estão aqui. Uma super equipe, né, Felipe? Super, super equipe. Para atender bem. E assim, e a região, assim, cada dia me surpreende mais. Fico muito feliz com essa região, muito mesmo. Que bom, e a gente agradece a participação do Robson, também a sua participação aqui no programa Multimídia e nessa feira maravilhosa. Obrigada, e eu agradeço vocês também. E eu vou deixar o telefone de contato do Robson, olha, você pode encontrá-lo no 3512-8297, se ele não tiver, deixa recado, mas se quiser falar no celular diretamente com ele, é 85-8778-2819, 8778-2819. E Petro 3R para você. Fique ligadinho. Programa Multimídia Caripeças 2012. Caripeças 2012, fique ligadinho, todos os lançamentos para o setor automotivo, você encontra aqui também motopeças, sempre muitas novidades. E é com grande alegria que nós vamos conversar com o Leandro Machado, ele que é da Padre Cícero Atacado. Leandro, é um prazer tê-lo no Multimídia, quarto ano consecutivo, né, Leandro, tudo bem? Com certeza, Marcelo, a gente mais uma vez aqui junto nesse evento aqui maravilhoso no Cariri, o Caripeças, né? E a Padre Cícero agora com bastante novidade, entrando na área de motopeças também, que é um negócio que está crescendo muito no nosso mercado, né? E a gente agradece a todo o povo aqui do Cariri, esse povo maravilhoso aqui que nos prestigia toda a vida. E estamos juntos no próximo ano também, no quinto evento, se Deus quiser, estamos juntos de novo. Maravilha, Leandro. E você que vem acompanhando, todos os anos a gente se encontra aqui, não é? Juazeiro está crescendo demais, né? Demais, com certeza. A cidade não para de crescer, até a nossa própria feira, né? A gente pegar o primeiro ano que teve, até o quarto ano, sempre está evoluindo. Um público maior, gente de outras regiões, da Paraíba, Pernambuco vindo aí, bastante cliente da gente. E a tendência é assim, sempre crescer mais, né? Junto com a cidade, que está crescendo muito, né? E também porque aqui a gente está no centro do Nordeste, isso é muito legal, né, Leandro? É, com certeza. Faz fronteira com várias regiões, muitos clientes mesmo de fora, gostando mesmo da feira e o próximo ano vai ser, tem tudo para ser bem melhor. Maravilha, a gente quer agradecer o carinho de sempre, a participação da Padre Cícero, que leva o nosso nome aí também para bem longe, né, Leandro? Com certeza, né, Marcelo? A gente agradece mais uma vez você pela parceria, pelo seu belo programa. Estamos juntos aí, mais uma vez, viu? Muito obrigado, boa feira, amigo. Tá, obrigado também. Fique ligado, programa Multimídia Caripeças 2012. E agora a gente vai dar uma olhadinha no stand da Padre Cícero, que é um super stand. Fique ligado.
programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, primeira TV do Cariri, diretamente do Caripeças. E agora eu estou no stand da Autonorte. Autonorte que chega aqui à região trazendo muitas novidades. E é com grande alegria que a gente vai falar com o supervisor, o Rui Derlano. Rui, tudo bem? É um prazer tê-lo no Multimídia. Caripeças, uma grande feira, né, Rui? Bem, tudo bem, graças a Deus. Caripeças é uma grande feira que a cada ano vem se fortificando, vem se consolidando no mercado do Cariri. E a gente espera que com essa abrangência, essa divulgação, através da corroboração da sua imprensa, da sua ajuda, a gente consiga prospectar ainda mais negócios, trazendo mais comércio e mais abundância para a região do Cariri. E a região é uma região que cresce demais. Uma região, né, abençoada, com um povo bonito, com um povo alegre, e merece tudo de bom. E a gente está aqui para juntos corroborar com o crescimento da região. E a Autonorte sempre trazendo novidades e também muita qualidade. Muita qualidade. A Autonorte hoje é um dos maiores atacadistas do Brasil, está no mercado há quase 40 anos e está aqui junto com a turma para juntos unir forças para fortalecer o mercado local. Rui, quem tiver interesse de entrar em contato com vocês da Autonorte? Bem, pode entrar em contato comigo com 99637374 ou 85DDD ou no nosso e-mail autonortedistribuidora.com.br. Maravilha, e a gente quer agradecer sua presença no Multimídia. Parabenizar e bons negócios. A gente agradece a participação de vocês que junto conosco unem forças para corroborar com o mercado local. Obrigado. Obrigadão, boa feira, amigo. Obrigado, amigo. Fique ligadinho, programa Multimídia Caripeças 2012, para você.